Meu amor por ela não tem alma. É puro corpo, sangue, sexo. Não tendo espírito, a calma. Na cama, meu amor não tem nexo. Meu amor por ela é sem traumas. Meu amor por ela não é santo, não é demônio, não é duende. É prazer e desespero e pranto. Dos desvios da alma independe. Meu amor por ela é encanto. Meu amor por ela é insano. Destrói, devora, é erótico. É a paz da carne. É decano do prazer desvairado, é gótico. Meu amor por ela é profano. Meu amor por ela é um poema destroçado pelos dilemas da paixão. Da rotina dos corpos é o lema. São versos suados de tesão. Meu amor por ela são sílabas.